TecSat, a melhor imagem para a melhor programação. O sistema de antena parabólica TecSat com receptor IRD é o único que já vem com decodificador e ainda controle remoto. Com ele você assiste a todos os canais com a melhor imagem e aos canais de TV por assinatura via satélite. TecSat, a nossa imagem faz a diferença.